O nosso projeto consiste basicamente em aplicar a textura igual a de uma bola de golfe mesmo, na superfície da asa de um avião. E o que a gente consegue com isso é melhorar a força de empuxo, ou seja, a força para cima que o avião gera, e também a gente consegue melhorar a eficiência do motor durante decolagem e pouso. O conceito que a gente usa aqui majoritariamente é o efeito Coandá, que se equivale a quando uma colher joga água numa colher e ela desvia e contorna ao invés de simplesmente defletir. Então, como na asa o ar passa, em certo ponto ele acaba descolando, mais ou menos por aqui, 75%. E logo após que ele descola, ele perde velocidade e cria-se uma área de alta pressão, que acaba, na verdade, diminuindo muito a performance do avião. Para testar o quão bom era a nossa ideia, a gente primeiro modelou asas de argila, que acabaram, infelizmente, quebrando porque ficaram secas e tal. Só que agora a gente construiu asas de isopor, que permitiu a gente conseguir calcular tanto a força de arrasto, quanto, com a ajuda da máquina de fumaça, mostrar os vórtices que se formam atrás na parte traseira da asa. Só que, infelizmente, a gente não pode usar a fumaça aqui, então... Aqui você pode perceber que há uma área que o ar ele deflete e aqui tem uma área de baixa pressão. Isso também acaba tendo um efeito muito interessante... Na pressão. Porque aqui você percebe que a área de baixa pressão está muito maior e que ela foi um pouco descolada para trás. Isso é legal porque isso faz com que o avião tenha um voo mais estável e mais fácil. Isso também diminui a periculosidade do voo.